Fala aí, pessoal, tudo beleza? Voltamos aqui com mais uma continuação do jogo. Ele quer me dar uma surra, não sei aonde, cara, mas é difícil encontrar ele agora por ali. Esse é o primeiro mundo, o segundo mundo é o de gelo. Tá ali, aqui, o segundo mundo, ó. É o gelo. Só poderia ir por ali, né? Mas pra ir por ali, eu tenho que fazer isso aqui. Exatamente, ó. Eu vim aqui antes. Eu não vou deixar mais uma sem comida. Tudo é perfeito. Tem várias pages perdidas por aqui, pessoal, no laboratório, as coisas. Depois eu vou ver certinho como pegar elas, viu? Que eu vi que ali no primeiro mundo tem uma, só que eu não tô com habilidade ainda pra fazer ela. Então o segundo mundo fica pra cá. Não quer que eu vou atrás. Olha, ela tem mesmo um jeito. Isso aqui caiu nessa água aqui e se arrastado pra baixo. Tá? Abrimos o portão. E bora lá. Agora tem uma cena. Capital Bis, oficina do Capitão Bis. Eu falo pra vocês o que ele quis dizer, pessoal. Ele trabalha pra uma outra companhia, ele é simplesmente um líder aí que tá seguindo os caras. Então, ele prometeu que os livros vão estar coletados, o objetivo até o final da tarde. Pode demorar um pouquinho, mas ele já tá conseguindo o livro. As páginas secretas e as páginas especiais já vão estar logo na mão dele. Então é como se fosse um capacho para grandes pessoas. Por isso ele está pedindo um pouco de mais tempo, um pouco mais de calma, para tentar deter principalmente a gente que está capturando as páginas e controlando tudo mais. E controlar o mundo, né, que eles querem com as páginas. Só que nem ele vai falar também agora, ele odeia, ele vai odiar, ele já está odiando ver esses caras no próximo jogo. Então quer dizer, eles pretendem fazer outros jogos e provavelmente eles vão aparecer em outros jogos, porque esse Capitão Bee não é, ó, nos jogos futuros, não é o que esperava. Agora o Radical, ele quer que o nosso Dr. Quatro, ele consiga retroceder o nosso progresso para tentar impedir o nosso progresso antes que as páginas até que as páginas sejam coletadas no final do dia. Só que o Dr. Quark está falando que ele tem um quiz perfeito de perguntas e respostas, que ele pode impedir o nosso avanço aí das coisas, que é o que ele vai vir fazer agora com a gente aqui, que é praticamente igual o Banjo-Kazooie e Banjo-Toy sempre teve, né? O Banjo-Toy tinha, na verdade. Banjo-Kazooie e Banjo-Toy, os dois tiveram, então tá retratando muito esse tipo dos jogos anteriores e tá muito interessante. Não dá pra falar que não tá interessante, tá bem interessante. Então o que a gente vai fazer agora, esse quiz aí? Victor Star. Ele tá nos esperando aqui, no quiz time. São 10 perguntas, nós vamos ter 3 vidas, 10 espaços. Nós temos
três vidas. Não sei se perder as três vidas a gente volta pra desde o começo novamente. Olha, vocês estão falando um pato dentro do robô. Uma cabeça de pato dentro do robô. Silêncio. Eu sou o sensor desse mundo, você tem atrapalhado todo mundo. E você vai ter que responder um kiss. 10 respostas corretas. A gente pode passar. Se a gente não conseguir a correta, a gente sai. Ok. Vamos ver se eu consigo, né? Porque eu sou péssimo em inglês, eu tenho que me decorar. Bake tropical. Rapaz, não, é do templo. Errei. Grande, errei um. Que ridículo. Chris Ball, Freak, Dr. Puss. Será Puss? Transformation. O que ela usa? Transformation? A planta. Transforma a gente numa planta. Isso foi correto. Eu não esperava. Dois pontos. Já deu a resposta muito rápida, então foi. Fomos dois pontos à frente. Defende Fist. Complexo Turner, Complexo Marine. Complexo. Não, errei também. Vou ficar de olho no Kiss, pessoal. Eu sou ruim porque eu sou ruim de inglês. Capitão B, Color, Color Oficial. Oficial. Não, Pink também não, errei. Voltamos pro começo. Como que é? A gente cai tudo, né? E volta pro começo. Yes. Vamos lá, a gente vai até a gente acertar. Quase vou de novo. Sonar shot? Sonar, ó, sonar. Chutei, viu, pessoal? Que ele sabia que era. Será isso ou não? Esse era o sonar. Winter Scholar, Yellow. É, o primeiro fantasma da entrada seria isso. Primeiro fantasma da entrada, ele era amarelo. Soar Maybe. Errei. É perguntas diferentes, viu? Silver? Não, era gold? Gold, ouro, era ouro, ouro. Mano, ouro. Malocão, Rise, Spect, Rose. Lady. Era Lady lá dentro. Você soube de só por causa do meu capacete, né? Também não. The characters, Wolves, It. Ah. Sir, Clara, Mindy. Social. Não? Perdi. Não era Sir nenhum. Vamos lá. Estamos indo bem, avançamos bem, descendo a terceira e última, a gente avança melhor. Claro. É o inglês, pessoal. O meu inglês é péssimo, então se não fosse falar inglês eu saberia responder todas as questões. Perfeito. Droz não, era só complexo ali. Eu já sei como responder aquela. Tipo, qual foi o Cards?
Também não, vixe. Falso. Leite. Essa da Leite. Não adiantou nada, pessoal, porque eu já vou morrer já. Nimbo, Debut, Yoka, Nimbo também não. É alguma coisa do templo. Nossa, foi feio. Foi feio porque apareceu todas as questões que eu não sabia, não sei traduzir. Vamos que a gente vai conseguir. Esse vídeo aqui é pra isso. Pra gente conseguir. Vamos lá. Pictures. Pinturas desse take. Ah, que pintura? Que local é essa da pintura? É o... templo. Pedúculos Templo. Esse jogo tá um pouco mais fácil do que o Banjo era, né? Pacific Rose. Lady não. A Lady, né? A Lady que tá lá dentro. Só que a gente já fez antes também. Midiu, capturei esse fish. É o Yellow? Não é. É o Yellow. Proper Good Smoothies Work by Um Puxos Fistos. Sei lá que seja isso. Zard também não. Mano, tá vindo muito alto. Não pode vir fazer, vai ter uma vida suave mesmo. Ghost, algo. Fantasma amarelo na entrada. Puta, quase tá errado. Minha pressa. Não estava programado para o meu dia. Tem mais duas perguntas ainda. Ah. 23 horas e alguma coisa. Chutei, pessoal. Chutei. Mano do céu, chutei. Falta só mais uma pergunta agora. Quantos kills dois pro mundo? 100 não. Pra zero, talvez. Bom. Nós estamos indo no mata-mata. Que não é, não é aquela. A gente coloca outro. O outro já era. Vamos que agora a gente consegue. Total. Não sei, esse aqui eu não sei. Esse vídeo é pra falta. 23 horas. Não, 23 horas é alguma coisa, errei de novo. Eu tinha acertado esse. 23 horas de jogo é bastante horas, viu? Molochrons. Molochrons é o que ela, a cabeçura precisa. Por que vocês não fazem essas perguntas fáceis que eu já sei, que assisti em outro playthrough, do que fazer difícil pra mim saber contar? Tomar não. Good Slay não, é o outro então. Mano, aqui a gente não chegou nem perto. O que a doutora nos transformou foi numa planta. Ah, agora fez a pergunta certa pra mim.
resposta correta, vamos avançar mais 2 pontos. Lindo. Stanley Duke Stanley? É um recorde, talvez. Limbo, a gente tem esse recorde. Tia de Limbo, Limbo, não. Aqui é a resposta que eu não sei. Era zero. Era zero mesmo. Aqui eu sei que é zero já. E Pictures é essa. Onde que fica essa pintura? Templo. Futebol Village, né? Futebol Village. Chegamos no meio, pelo menos. Só faz a pergunta que eu sei agora no filme. Agora mano, eu errei isso aqui de novo, hein? Tenho que decorar isso daqui, mano. Ave Maria, isso que eu falei pra você que eu ia sair, viu? Vamos, vamos de novo. Também não era bairro alguma coisa, era aquele bairro. Então já sei que é aquele bairro. Que pintores. É, só onde que é a pintura? Já sei de novo essa pintura. Viu? Que bobo. Isso, me dá dois pontos e vai. 1, 2. New Boss Gold, é de ouro. Finalmente acertei. Onde que é essa pintura? Ok. Esse aqui é o... Não, para a cafeteria não, era o tempo. Eu defendi, especial. Essa aqui que eu vou colocar, né? Não tinha como errar, eu já tinha feito. Tá surpresa, era a situação mais difícil. Eu consegui, é lógico, eliminei todas elas depois. Uma página foi. Primeiro mundo foi uma página. Estou só de uma página. Vai, é a última. Como é que eu faço pra mim acertar? Eu não sei o que é. Yungi Upskibo. Puta que pariu. Errei. Errei no finalzinho. Não sabia. Falou, como é difícil. Que eu nem tinha visto ainda. Mais uma vez. Esse vídeo vai ficar só nisso, pessoal. Por exemplo. Vamos. Vocês acompanham minha burrice. Total? 15, 20, sei lá. Save Butterfly Letter? Também não, nem li essa pergunta aí. Foi ruim, mudou todas as perguntas de novo. Ok, a figura tudo bem. Pra você saber onde que é. Agora já sei onde que é essa porcaria. É Rumpel Trinity. A rampa do tempo, né? 2 pontos.
perdi. Não era o Nimbo aqui. Mano, agora eles estão fazendo uma pergunta que eu não sei responder. Mas não é por eu não saber responder, pessoal, é por eu não entender o inglês. Ai, que tenso. Imagina os próximos que estão vai ficar aqui. São 24 horas. Consegui. Foi um só que conseguiu onde eu estava. Meio demais. Ah, ele pensava que a gente era um vendedor de porta em porta. Tá falando que o que ele pensava que a gente era. A gente era um vendedor de... Pensando que a gente era um vendedor de porta em porta. Tipo, assim. Isso aí, agora tá indo bem. Tamo indo bem, tamo indo bem. Tudo bem, não perdeu nenhuma vida. Agora a gente dá. E se não for agora. Foi uma só que permitiu pra gente entrar nesse mundo. É isso mesmo. Falta pouco. Duas, falta mais duas perguntas ainda. É que ok. Mostra a pintura. Ok, excelente como sua pintura. A gente vai passar dessa vez, pessoal. Vamos pro tempo. Mais uma, meu querido. Sério? Não. É agora que tá disputando. Essa daqui é leite. Não? Não? Pessoal, pelo amor de Deus. Não lembrava agora, velho. De um grum. Acertei, hein? Passei. Chute, não foi no chute. Foi no chute, pessoal. Foi no chute. Agora vai falar que ele vai fazer perguntas melhores a próxima vez, que ele não imaginava que fosse tão fácil, que ele vai ter que fazer um relatório da próxima vez, pra melhorar a performance. Quarks. Passamos. Passamos na canseira, né? Porque, coisinha difícil, viu? Até eu me senti exausto de responder essas perguntas, essas questões. Então, estamos no segundo mapa. Vai me atacar agora, isso? Morreu também. Que é um vidro que eu não sei como a gente vai quebrar também aqui. Então ali é onde está o segundo mundo. A gente vai até lá, claro. Tem alguma coisa do doutor? Ah, ali alguma coisa do doutor também pra gente colocar. Deixa eu ver o que é aquilo. Eu entendi que eu tenho que pegar o gelinho. Tem que entrar no outro mundo?
começar a abrir ali, ó. Ali é o terceiro mundo. E vai ser o terceiro mundo que eu vou deixar pra depois. Terceiro mundo vou deixar só pra depois. Sei os seus tônicos, né, minha querida? Eu vou deixar esse aqui, ó. Tá mais interessante pra mim por enquanto. Movimento. Mas é livre pra tudo qualquer lugar que tem aqui também, viu? Pelo amor de Deus. Aqui é o nosso querido amiguinho, que ele vai estar com todos os jogos que ele tem aqui, né? Que da hora. Depois eu vou ver como faz isso aqui, pessoal. Porque tem uma página aqui, ó. Acabei de perceber. A gente vai ter que bater todos os recordes dele pra pegar essa página. Depois eu vejo aí bonitinho como que é. Vai ser esse mundo. Cada mundo tem seu objetivo diferente. E aqui a gente vai aprender a habilidade nova. O Tafan vai oferecer uma habilidade, né, pra gente abrir um novo mundo, só que a gente não tem interesse, só que ele falou que dessa vez a habilidade que ele vai ensinar é de graça, então eles aceitam. E agora é assim, ó. Agora é uma habilidade boa, ó. É a habilidade que a gente precisa pro primeiro mundo. Primeiro mundo a gente precisa dessa habilidade aqui. A gente vai fazer o segundo mundo. Depois a gente volta pro primeiro mundo pra fazer alguma coisa do primeiro mundo. Porque a gente precisa mais habilidade ainda. Tá longe ainda. A gente precisa de habilidade, que é essa habilidade aqui. Que a gente não sabe do primeiro mundo. Aqui, ó. O challenge do primeiro mundo aqui, ó. Que da hora. Dá pra ir até o primeiro mundo por aqui. Quando a gente aprender, claro, né? Porque... tá foda. Será que se eu jogar ar gelado nesse negocinho aqui, eles... claro, não. Sim, tô derrubando toda a sua segurança. Entendi aqui. Vem a página. Deixa que eu pego você. Não só isso, cara. Que local é esse que eu não entendi aqui ainda? É tipo uma... caiu agora, né, meu querido? Mano, por aqui não tem nada, aqui é só um arzinho gelado. Não entendi, carinha, que você quer que eu vou até você. Só que eu não vou até você agora, não tem como ir. Que local é esse? Aqui é um outro botão. E aqui ainda não dá pra aprender, né? Não, é uma escada que vai ter que aprisionar, já percebi. E aqui é o segundo mundo. O mundo da neve, do gelo, né? Já percebeu? Precisa de 3 páginas pra abrir esse mundo. Abre com 3 páginas aí, bonitinho.
E abrimos o nosso segundo mundo de jogo. Vou precisar de 5 páginas para expandir. Só que como que eu disse. Eu só vou expandir depois de eu fazer todas as missões e tudo mais. Mas eu vou ficando com esse vídeo por aqui, espero que tenha curtido. Um abraço a todo mundo, até a próxima. Fique com Deus e eu fui.